Este programa da Rede Tupi de Televisão foi aprovado e liberado pelo Serviço de Censura Federal para ser exibido neste horário. Rede Tupi apresenta TV A Lenha. Replay counter. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Disco! Schmidt. Banana Power! E aí, meu amigo, tudo bem com você? Este é o programa TV A Lenha e os Viajantes do Tempo. Hoje só estou dando uma passadinha por aqui para dizer qual será o novo sorteio do canal. Eu sou o Schmidt, seja bem-vindo se for a sua primeira vez. Se você quiser participar, concorrer aos brindes que nós sorteamos a cada programa, é só você, a partir de hoje, deste comentário, deste vídeo e mais o próximo que nós vamos fazer, o programa numerado, no caso, o próximo. Este aqui é só para mostrar o que será, qual será o sorteio, e você estará participando. Para isso, você tem que se inscrever e também fazer um comentário no canal. O que, que foi, Capitão Caverna? Capitão Caverna! Você tem que dar esse grito aí mesmo, né? Mas tudo bem. Não será da Hanna-Barbera desta vez. Eu vou fazer até a musiquinha e você já vai saber antes de aparecer a capa. Meu amigo, Batman, edição número 1 da editora Brasil América, saudosa e pau, em cores, será seu, essa raridade aqui. Olha, se não tivesse uma pequenina, quase assinatura, a caneta, quase não, né? Tem até assinatura, porque essa capa é plastificada. Ela seria estado de banca, então eu considero quase estado de banca. Não tem um rabisco dentro, nem um rasgo. Esta edição aqui será sua. É só você fazer um comentário, se apresentar, se for sua primeira vez, dizer o que você gosta, o que você não gosta. Se você quiser fazer sugestões também, será sempre bem-vindo, tá? Aqui o canal, o espaço é nosso, é de todos nós, tá legal? Olha que bacana. Batman número 1, aqui ó, Batman número 1, de 1969. Onde você estava em 1969? O que você fazia? Por onde você andava? Meu amigo, faz muito tempo, né? E esta edição aqui ó, será sua, só você fazer um comentário. Eu vou colocar algumas imagens aqui, tanto do Bruno Ventura, eu vou colocar aqui em cima, né, Bruno Ventura, e também o Cauã Vieira. Foram os dois últimos ganhadores do nosso sorteio do Globo da Sorte, e que eu esqueci até de postar a última foto, que seria do Bruno. Eu esqueci de postar, então aqui Bruno e Cauã Vieira. Obrigado pelo carinho, pela audiência de todos vocês. Não esqueçam então de se inscreverem no canal, principalmente se é a sua primeira vez que você está zapeando por aí, você está buscando alguma coisa legal, garimpando. Então você achou. Aqui nós vamos falar de seriados antigos, desenhos clássicos, jogos, brinquedos, miniaturas, estatuetas, álbuns de figurinhas, discos de vinil, VHS, DVD. Aqui atrás, ó. Tem muita coisa legal para a gente conversar. Então, devagarzinho, a gente vai explorando, expondo os temas e o que faz parte
do meu acervo também. Tá legal? Obrigado pelo carinho, pela audiência. Até a próxima postagem do nosso vídeo. Ai, Chimitão, você já vai? Sim, eu já vou, eu já tenho que ir embora. Tchau, bye, fui. Ah, e outra coisa. Eu vou deixar aqui, assim você fica vendo, umas fotos do evento do terceiro Festival de Quadrinhos de Limeira, da cidade de Limeira, próxima aqui de Piracicaba, meia hora de viagem, nem isso, acho que deve dar uns 30 quilômetros de Piracicaba a Limeira. E o terceiro Festival de Quadrinhos de Limeira também foi organizado lá na FAAL, na Faculdade de Administração e Artes de Limeira. Muito bacana, houve vários estandes, ocorreram vários estandes de vendas de gibis antigos, revistas. Foi muito legal, o famoso mercado de pulgas. E mais as palestras, exposições, principalmente gibis do Tex, a venda, raridades impressionantes estiveram lá. Então você vai conferir algumas imagens que nós fizemos, fotografias, não filmagens. Beleza? Até mais. Tchau, bye, fui!